programa de Bom Dia de hoje vamos apresentar alguns dos vídeos que nós encontramos, que temos acesso, que são mais interessantes e que têm uma mensagem para hoje, para os dias em que vivemos com este vírus da corona. Vamos começar com os sons do Minho, onde eles estão-nos a dizer para não dar beijos. Olá a todos, nós gostamos sempre de incentivar-vos para que deem abraços, beijinhos e carinhos. Hoje pedimos que se protejam e respeitem as normas da DGS. Exatamente, estamos todos no mesmo barco e a proteção é a melhor vacina. Fizemos este novo refrão, partilhem muito e cantem assim comigo. Não dês beijinhos, não dês abraços. Lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não dês beijinhos, não dês abraços. Lavar as mãos é um dos primeiros passos. O tempo é de maior seriedade. Ser responsável perante a sociedade. Não facilites, evita a confusão. A melhor cura é a prevenção. A quarentena tu tens de respeitar. E o contacto devemos evitar. A quarentena tu tens de respeitar. E o contacto devemos evitar. É que é. Não dês beijinhos, não dês abraços. Lavar as mãos é um dos primeiros passos. Quero ouvir. Não dês beijinhos, não dês abraços. Lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não dês beijinhos, não dês abraços. Lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não dês beijinhos, não dês abraços. Lavar as mãos é um dos primeiros passos. Proteste, fique em casa e fé em Deus. Não se esqueça, não dar beijos. Até é difícil, porque a gente gosta de cumprimentar as pessoas com um aperto de mão, com um abraço, com um beijinho. Por favor, durante algum tempo não vamos fazer isso, porque não sabemos se aquela pessoa está contaminada ou não. Mesmo que seja alguém que você conheça, às vezes, nunca se sabe o que é que está a acontecer dentro do sistema dessa pessoa. Para a gente conhecer um pouco mais e da notícia ou da mensagem para ficar em casa, vamos apresentar um vídeo do nosso amigo cómico, o Helder Medeiros. Olá pessoas, tudo bem? Eu estou a gravar este vídeo só mesmo para perguntar: amigo, está tudo o que é? Qual foi a parte de fica em casa que algumas pessoas ainda não perceberam? Há ainda muitas pessoas que vão para aí passear pela rua. Ah, é ver só ali, é só dar um arejo. Ah, é ver só a loja. Ah, é só ir comprar não sei o quê. Não! Vocês têm visto notícias diferentes das minhas? Para quem ainda não percebeu, eu vou explicar. Existe uma pandemia global, hein, por causa de um vírus que faz cenas tipo, sei lá, tipo matar pessoas. E repara, esse vírus, ele não é inteligente, hein? Ele não é, porque ele não arranja estratégias de saltar para as outras pessoas, nem a levar de avião, nem nada disso. Não, não, não. A única coisa que ele faz é ele está dentro da pessoa e se a pessoa, sei lá, tipo, faz uma porcaria qualquer, a levar para onde lhe mandarem. E quando eu digo uma porcaria qualquer, estou a falar de quê? Tipo, tossir, não lavar as mãos, estar próximo de outra pessoa, essas coisas assim. O vírus não é inteligente, mas ele agradece que a gente também não seja. E outra coisa que talvez seja muito importante esclarecer, algumas pessoas de repente ainda não perceberam, essa cena da pandemia global, essa cena do vírus, hein, que está para aí a espalhar-se de uma forma estúpida, isso não é um cenário, isso não é uma coisa que talvez possa vir a acontecer, isso não é uma cena que não é, isso é uma cena que já está a acontecer, é uma cena que está agora mesmo a acontecer. E nós já temos exemplos do quão mal as coisas podem correr. As pessoas não precisam de acreditar na palavra de ninguém. Vão ao Google e pesquisem Itália. Pronto, agora, explicando de novo, mas agora mais devagar. O vírus só se continua a propagar se passar de pessoa para pessoa. E ele só passa de pessoa para pessoa se as pessoas estiverem em contacto umas com as outras. Se as pessoas não estiverem em contacto umas com as outras, o vírus não tem nenhum sítio para onde ir e
O sacana morre. É mesmo assim tão simples. Por isso, quando um governo, um dono de uma empresa, um dono de uma loja, o que é que seja, quando as pessoas dizem fiquem em casa, eles têm noção que isso vai ter consequências económicas e sociais terríveis. Por isso, ninguém toma a decisão de fechar um país de onde me leve. Logo, quando pedem isso, é porque tem mesmo que ser. E não há medicamentos, não há vacinas, não há formas de tratar este vírus. A única forma de o travar é fazer com que o corpo onde ele está agora seja o último corpo onde ele possa estar. E como é que se faz isso? É, ficando em casa para que a gente não passe o vírus para ninguém e não apanhe o vírus de ninguém. Por isso, pessoas, por favor, não sigam as recomendações do vosso primo lá no Facebook. Sigam as recomendações de quem percebe. E ninguém vos está a pedir para ir para a guerra. As pessoas estão a pedir para vocês ficarem em casa a ver televisão. Fiquem em casa, isso não vai durar para sempre. É chato, é. Ah, é aborrecido, é. Tá só lhe apetecia ir passear. É pá, apetecia. Mas olha, paciência. Vá, fiquem bem. Beijem já a sogra. Tchau. Hashtag fique em casa. Hashtag fique em casa. É essa a mensagem muito bem gerida pelo Helder Medeiros. Não se esqueçam, é importante que eu faça o máximo possível. Eu sei que as pessoas têm que ir fazer compras, mas quando for fazer compras, mantenha a sua distância das outras pessoas. Quando sair, ter que estar talvez no sistema público, num autocarro, num comboio, no metro, também mantenha as suas distâncias. Aliás, a estarem constantemente a limpar estes sítios, é importante que mantenha as suas distâncias. Se vai à padaria, mantenha as suas distâncias. Se vai ao talho, mantenha as suas distâncias. Onde for, por favor, mantenha a sua distância, porque é extremamente importante. Se tiver que sair, mantenha a distância, se não, fique em casa. Hashtag. Vamos agora ter mais bons conselhos. Domingo 19 de Abril, participe na Surianíssima. Almoço servido no Portuguese Cultural Center de Mississauga. Desafio com Marca Fernandes e Alberto Ferreira. Baile com Dusson Luso. Espetáculo com Nélia. E ainda o bailinho do Carnaval da Banda do Senhor Santo Cristo. Com o seu bilhete de entrada, habilite-se a ganhar uma viagem às Nove Ilhas dos Açores. Domingo 19 de Abril, venha celebrar a cultura, tradições, a gastronomia dos Açores com gente da nossa. Pavão Meats and Deli, há mais de 30 anos que vende qualidade em carne, enchidos tradicionais e muito mais. Pavão tem uma vasta seleção de produtos portugueses para completar a sua cozinha e os seus pratos com sabores típicos de Portugal. E ainda, Pavão tem especiais todas as semanas. Visite Pavão no 1435 da Dundas Street West para os ingredientes que você necessita para fazer as suas refeições. Pavão, famoso pela qualidade, variedade e preço.